espraiada. Fazer o quê? Pela lá, deixa eu falar. Deixa eu filmar o avião primeiro ali. Tô vendo o avião ali. Não deu pra filmar. Ele foi pra lá o avião. Ele vai descer lá no voo. Uhum. Que maravilha. Pera um pouquinho, velho. 90 por hora aqui. Olha o trem aí, mano. Do lado aí. 90 por hora, mostrou quase 100. Não, 60. O carro aqui não fecha mais, por favor. Olha esse prédio aqui, ó. Olha lá.